Fala, galera do Tubido Oficial! Aqui é o Ramon Patrocinante. Vocês vão dislike, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue no Instagram, Ramon nos Games, confesso, é muito bom. Com vocês, são muito bom. Hoje eu vou ensinar aqui a como baixar a Playstone Pro, galera. A Playstone Pro é essa aqui. E essa aqui, a Playstone, que não funciona mais no meu celular. Não tá mais funcionando minha Playstone, cara. Eu não quero mais entrar, como pode ver, gente. Ficou entrando, não consigo. Mas a gente tem a Playstone Pro, galera. Que entra agora, gente. É mesmo aqui, tá pra entrar. Mas é diferente, treino, tá bom? Mas vamos lá. Primeiro, vocês vão aqui vir no Chrome, galera. No Chrome, eu tô passando aqui no Chrome, passei aqui no Chrome, e vamos clicar em pesquisar, galera. Vamos escrever Play. Não, qual é a Playstone Pro. Aí não, você escreve isso aqui, gente. Play Pro, desce e acha a terceira. Não clica na segunda, a terceira. Galera. Aí, gente, vai descendo, gente. Acho que tem esses dois aqui, galera. Aí, gente, os dois são iguais, tá bom? Esquece lá. A mesma coisa pode estar aqui, galera. E aqui, gente, é a visitadeira, tá bom? Aqui sai que é nele, já vai vir. Tanto lugar. Vou clicar nessa aqui na primeira. Vou esperar. Esperando, vai esperar. Deixa um minuto, porque não vou fazer uma clicar aqui. Não clique aqui, galera. Não sei que funciona. Porque eu nunca cliquei aqui, galera. Eu cliquei no condicionado, tá bom. Deixa pra lá. Vamos ver esse vídeo, galera. Porque, ó, vocês. Esse vídeo, ó. Ó, espera um minuto, ó. Vendo. Espera, galera. Eu não quero gravar tão rápido assim, né? Vou esperar esse minutinho aqui acabar, galera. 22, 20, 19, 18, 17, 16, aí, ó. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Aí vai clicar aqui, galera, em download. Clica aqui em download e vai descendo, vai vir aqui na parte do download de novo. Clica aqui de novo, galera. E pronto. Clica aqui, galera. Eita, pegou. Vai clicar aqui em baixar. Já clica em baixar. Eu não vou clicar em baixar porque já tem, tá bom? Aí você vai baixar, se você tem, você vai mandar pra você fazer o download. Eu já tenho, tá bom? Aí, velho, se você querer, você vai clicar nele aqui, galera. Nele aqui, galera. Tá bom? Você clica nele, galera. Já vou adicionar do cristal e pronto. Já abriu. Se você, mas, gente, pra você baixar, você precisa tirar do Rap Mod, galera. Se você tentar baixar o Rap Mod com a Playstone Pro, não vai funcionar, tá bom? Porque os dois são iguais, galera. Dois são iguais. Se você baixar outra Playstone Pro, não igual o Rap Mod, não vai funcionar, tá bom? Mas é aquela Playstone Pro que você tentou instalar, assim que não funcionou. Então eu vou entrar nela, galera. Entrar na Playstone Pro. E normalmente é igual o Rap Mod. Mas, galera. Mas a Playstone Pro, ela se até trocou um pouquinho de. Ela se trocou uma vez, gente. Ela só trocou uma coisa. Um nome, tá bom? Já tem um nome de pesquisar. Antes era o nome de Rap Mode, agora é o nome de Playstone Pro, galera. É, gente, é um confusinho, né? Mas eles já vêm aplicativos atualizados. Como pode ver, o Minecraft atualizou uma vez, galera. Aqui, ó. 7.20.21.
Aí fica nele, que querer. Aqui eu apareci as coisas, tipo, as coisas. Ah, não sei, tipo, as coisas mais decente. Dá pra ver o que é? Tipo, skins baladas, skin tuba. Brabo mesmo, pessoal. Ai, entendi, tem vários. Tem isso aqui, galera. Aqui, ó. Tem isso aqui, galera. Top, né? Não top, não? Isso aqui é top, galera? Não tá top. Tá top, né? Aqui, esse cachorro com 5 estrelas. Um Google Play Store. Gente, olha essa foto aqui, galera. Ele colocou outra língua, galera. Ele colocou outro nome, tá vendo? É o Nova... versão do Minecraft, Playstone Pro, Playstone Pro. E aí, galera, tem um monte, ó. Isso aqui é o que? Uma foto de dos Interação do Dragão 3. E aqui é o Minecraft que as pessoas instalam. É o erro, aqui, ó. No J10, galera. Aí eu vou subindo, galera. E aqui gente. Fica baixar, tá bom? Aí vai aparecer todos assim, gente. Dá pra baixar, tá bom? E pronto, gente. Vocês têm jogos belados na Playstone Pro. Playstone Pro. Tá bom? Mas, gente, tem muita coisa, galera. Tem muita coisa. Você pode baixar o que você quiser, ó. Aqui, GTA San Andreas. Não, GTA San Andreas não, GTA 5. É baixar APK OBB, galera. Baixar APK OBB. Tá bom. Aí você vem aqui no GTA, tu pode escrever, tipo, GTA. Acho que é um GTA que já aparece. Aí o primeiro clica nele, ó, no GTA. Gente, tá aparecendo download, como pode ver. Eu vou clicar no download, pessoal. Vai me ensinando, tá vendo? Vai me ensinando como baixar. Então foi pra me baixar esse aplicativo de Rap Mode. E galera, ele tá me deixando não baixar, galera. Pra fazer download do outro aplicativo. Eu disse que não quero instalar, galera. Ah, vou instalar, vai. Gente, pra pouco a gente vai descobrir o que é isso aqui, galera. Quando eu lançar, velho. Lançar isso, a gente vai ver, galera. Vamos pausar aqui. Exclui esse aplicativo, galera. Tira esse aplicativo daqui do Playstone Pro, galera. Vamos ficar explorando o Playstone Pro, galera. Tá aqui, galera. Já baixa aqui o GTA San Andreas, ó. Ai, gente, vai aparecer essas coisas aqui, gente. Não tem isso aqui, não. Mas tá bom. Tem dois, galera. Aqui, gente, já clica em instalar o download. Pode baixar, galera. Sendo pra você, ó. 2.0. Tem que instalar aí, porque o meu não quer instalar. Só clicar aqui na versões, não funciona. Ai, gente, isso aqui é o que, galera? Uma coisa aqui. Mais. A gente pode colocar mais aplicativos. É, gente, aqui é igualzinho o Rap Mod. Esse aqui eu acho que. Não sei o que é. Segura aqui o botão. Não tem nada, gente. Isso aqui é o que? Vai se lembrar aqui, ó. E vamos ver se vai funcionar. Mas isso aqui não, galera. Mas já acabou o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Valeu!